Olá, Salto para o Futuro está entrando no ar pela TV Escola. O vídeo, a TV através das transmissões a cabo ou via satélite, o computador e a internet trouxeram um mundo até nós. E a educação já conta com estas tecnologias para melhorar o desempenho do professor em sala de aula ou mesmo levar informação a diferentes regiões do país. São instrumentos poderosos que parecem ter diminuído as grandes distâncias. Hoje vamos falar sobre o potencial desta maneira de educar. Para este debate, convidamos o professor de novas tecnologias do curso de televisão da USP e consultor desta série, José Manuel Moran. O professor de História da Educação da Universidade Federal Fluminense, Silveira Lobo, e a professora da Faculdade de Educação da Universidade de Brasília, Maria Luísa Angelim. E contamos também com a sua participação. Mande já sua mensagem. Você pode participar do Salto ao vivo pelo telefone 0800 216689. Via internet salto@tvebrasil.com.br. Ou ainda pelo fax. Diz que o código da operadora, o DDD 21 e o número 224-5135. Nosso fax e e-mail estão 24 horas à sua disposição. As tecnologias interativas vêm fazendo uma revolução no nosso dia a dia. Na educação, a internet, a TV e as videoconferências já estão mudando a maneira de dar aulas. A presença do professor ganha uma nova dimensão. O Brasil é um país grande, populoso e que enfrenta muitos problemas sociais. As tecnologias interativas podem levar a um número cada vez maior de pessoas informações que antes só os grandes centros tinham acesso. Hoje, no país, 7 milhões de brasileiros estão conectados à internet. As escolas e as pequenas comunidades passam a contar com estas tecnologias. E o professor? O que ele ganha com isso? A educação, cada vez mais, deixa de ser uma educação formalizada, limitada, né, pré-condicionada. A revolução científica, as revoluções nas técnicas de comunicação, a informática, a internacionalização da informação e do conhecimento, fazem com que a educação traga aportes absolutamente novos para os professores e para as escolas e alunos, mas também constitua desafios novos no sentido de você estar atualizado. Hoje é possível um professor receber a visita virtual de um colega em sua aula por meio das tecnologias interativas. Maior intercâmbio de saberes, melhor desempenho presencial. Professores e alunos vão entender a aula como um espaço para trocas e pesquisa. O professor se torna um incentivador na busca do conhecimento. Cheguei a ter mais de 30 mil jovens no Rio fazendo educação à distância. Educação à distância é para quem não pôde ir na escola na época apropriada e pode estudar em casa. Na Europa, em geral, é para maiores de 23 anos, que estão em casa, quietos, já tem muito mais tempo que um jovem de 18 anos e mais disposição. E o fato é que a educação à distância dá cursos de qualidade igual, se não melhor, do que a chamada educação presencial, que é de frequentar escolas. A educação à distância está trazendo uma grande contribuição para melhorar a formação do magistério. No Brasil, existem 100 mil professores que não completaram os estudos. Cursos com módulos de educação semipresencial vão permitir a esses professores concluir a sua formação, mesmo morando em regiões de difícil acesso. Bom, professor Moran, gostaria que o senhor começasse o debate explicando o que diferencia a educação presencial da educação à distância. Nós vimos aí no vídeo várias formas essa educação à distância pode ajudar a presencial, né? Mas o que diferencia uma da outra? Fundamentalmente, que a educação presencial é feita no espaço físico, na sala de aula. E à distância você não tem uma sala de aula normal. Mas esse conceito hoje está um pouco mais complicado, porque uma parte da educação, mesmo a presencial,
começa a ser feita também no que chamamos ambientes virtuais. Quer dizer, podemos encontrar-nos, além da sala de aula, em outros espaços, seja através de principalmente da internet, de programas que nos permitem reunir-nos, comunicar-nos, falar em outros espaços. Isso também afeta a educação presencial. Mas educação à distância, fundamentalmente, é poder estar aprendendo com professores mediados por tecnologias e distantes fisicamente. Esse é o conceito fundamental. Agora, eu acho que as pessoas têm uma certa dificuldade, ou talvez desconheçam, né, esses conceitos chaves, né? Presencial, semipresencial, educação continuada. Eu acho que a gente podia destrinchar um pouco esses conceitos para o nosso público, professor Silveira. Acredito que é importante termos conceitos, mas não nos aferrarmos muito a eles com distinções muito fortes. O que mostrou o vídeo, em primeiro lugar, é que através da mediação de tecnologias, o distante e o presencial se confundem num intercâmbio comunicativo. Quando nós falamos em educação à distância, nós muitas vezes evitamos falar do presencial, radicalizamos a distância como uma condição de educação, e isso não é verdade, porque sempre recorremos a essa forma de interação humana, que é uma forma de convívio. Com isso, não se está negando a possibilidade de ter fatos educativos em situações de isolamento e de distância real e absoluta. Mas, cada vez mais, essas coisas se misturam. De certa maneira, já se estava um pouco presente, eu me lembro que estudei muita geografia com um professor que eu jamais conheci, que foi o Haroldo de Azevedo. Isso porque o meu professor usava muito o texto do Haroldo de Azevedo. E hoje é possível, como disse muito bem o programa agora há pouco, é possível que o professor, que eu, dando uma aula na Universidade Federal Fluminense, receba um colega meu da Universidade de Bolonha para me falar sobre pedagogos italianos do século XIX. Isso não deixa de ser presencial, porque ele está presente ali, esse é o conceito. Virtualmente presente. Então, o que está, quando se fala na distância, nós estamos sempre falando em superação da distância e provocação de uma presença, porque educação é interação. Essa interação é que tem que estar presente. Professora Maria Luísa, gostaria de falar? Eu queria só completar um pouco no seguinte sentido, quer dizer, eu acho que o grande desafio é que a educação à distância traz de volta a necessidade da gente aprofundar o que é educar. E educar no sentido de que sujeito está aprendendo. E como esses sujeitos têm, nos seus ciclos vitais, diferentes maneiras de aprender, as tecnologias nos trazem, como educadores, o desafio da decisão criteriosa de uso apropriado das tecnologias. E dentro dessa decisão, o que sobretudo hoje se coloca é a possibilidade de um coletivo interagindo. Ou seja, não é mais a relação professor-aluno estendida, mas é sobretudo alunos e professores em diferentes lugares, trocando e conseguindo, nessa troca, construir conhecimento novo. Esse é que é o grande desafio que segue, né, mais ou menos, né, o que já veio sendo colocado com a contribuição do Moran e do Lobo. Tá certo. Professor Moran, eu ainda gostaria de insistir na questão de explicar um pouco melhor esses conceitos, né? Eu acho que são conceitos que não são muito conhecidos. Do que é semipresencial, do que é presencial, até onde vai um, até onde entra o outro. Bom, educação presencial é dentro de uma sala de aula, professores e alunos juntos. Semipresencial significa que em determinados momentos estamos juntos todos e em outros momentos estamos separados fisicamente, geograficamente, mas conectados, de alguma forma interligados, interagindo. E a distância significa que predominantemente nós estamos distantes fisicamente, mas conectados, podendo interagir. O conceito de educação à distância muda um pouco daquela ideia de isolamento para a ideia de interação.
O grande foco atual é a possibilidade de, com tecnologias mais telemáticas, poder participar. Há um outro conceito que é educação contínua ou continuada, que tanto pode ser feita fisicamente juntos ou à distância, que significa nós temos que estar continuamente reeducando-nos, educando, aprendendo em todas as situações, tanto professores quanto alunos. Significa que ao longo da vida estamos sempre aprendendo. Então há processos hoje de ensinar e aprender continuamente. Isso tanto pode ser feito de forma presencial ou virtual. E temos também esses modelos, que vamos dizer assim, de cursos, que são de educação à distância pura, vamos dizer assim, tipo Open University ou a UNED da Espanha, que são instituições voltadas só para a educação à distância, e há outras, por exemplo, universidades que são mistas, que oferecem cursos de educação regular, convencional e à distância. Então, nós podemos ter, normalmente, o modelo que vai predominar é o da universidade, que trabalha como presencial, com cursos semipresenciais e com cursos à distância. Só que essas três áreas estão se misturando muito. Você pode fazer um curso predominante presencial, com alguns módulos semipresenciais, cursos à distância com alguns momentos presenciais. Então, esses conceitos são um pouco para entender, assim, para situar-se. Só. Ok. Nós já temos uma ligação, é a Janaína de Friburgo. Oi, Janaína, obrigada pela sua participação, pode falar. É a Janaína de Friburgo, teleposto do Instituto de Educação, e queria tirar uma dúvida. Como que a gente vai falar de tecnologia num lugar onde não chegou luz, as pessoas, os professores no caso, só tem primeiro grau e fica tão difícil você alfabetizar num lugar assim? O que, que as pessoas aí têm a dizer para mim? Ok, obrigada, Janaína. Professor Silveira, o senhor gostaria de comentar? Eu acho importante essa pergunta da Janaína. Nós muitas vezes apresentamos as novas tecnologias de informação e comunicação como algo dado e existente para todos. Lamentavelmente, a tecnologia moderna, ela também segue os caminhos da exclusão. Muitos são excluídos da luz elétrica, do telefone. Então, é necessário ter presente que o processo educativo, ele não é excludente. Ele é um processo de inclusão. E a interação é a capacidade humana de desenvolver, né, esse crescimento em situações as mais diversas e até a buscar as soluções adequadas a essas situações. Então, veja, num lugar assim, outras tecnologias interativas existem e podem ser implementadas. Talvez não no tempo real que permitem as novas, mas num tempo muito breve, é possível através de correspondência, é possível através da veiculação de textos impressos, é possível através do rádio de pilha, é possível, através da televisão em bateria, fazer chegar informação e possibilitar a ida e volta do diálogo pedagógico. O importante é que não se deixe abater pela distância, ela é superável. E nós temos também que lutar para que essas novas tecnologias sejam de inclusão, não, democraticamente. Não. Agora, professor, a TV Escola é um exemplo disso, não seria? Porque ela chega em alguns lugares da maneira como o senhor explicou. Então, é um caminho também. Como a Janaína nos está vendo agora, é com essa possibilidade, correto? A TV Escola é um exemplo disso. Esse programa agora que o senhor está participando, que ela ligou nesse momento, é um caminho. Né? Ok. A professora Maria Luísa, eu tenho uma pergunta da Daniele Viana Martins, do SESC de Niterói. Ela é orientadora de aprendizagem.
Sabemos da importância das novas tecnologias, mas para uma plena formação crítica, política e social, é indispensável a presença de um educador que contribua para a construção dessa consciência. Gostaria que fosse comentado sobre a importância do professor em sala de aula, mesmo na educação à distância. Acho que essa é uma preocupação clara do professor, de qual é o papel dele nessa educação à distância. Como fica o papel do professor, né? Eu acredito que exatamente, né, o professor, nesse momento, ele passa a ter que rever a sua relação não apenas com o aluno indivíduo, mas com o grupo de alunos no seu processo de aprendizagem. E a primeira postura que me parece fundamental é que o professor assuma a condição de animador deste grupo, animador no desafio de aprender. Em segundo lugar, que ele tenha uma capacidade também organizativa, que ele conduza o grupo a se organizar para continuar aprendendo. E na medida em que esse grupo cada vez mais se organiza para aprender, as suas perguntas serão mais qualificadas. E certamente que esse professor não será suficiente para toda a curiosidade deste grupo, que vai requerer outras contribuições que vão trazer exatamente o desafio de dar acesso a outros professores, outros especialistas, outros estudiosos, que aquele professor especificamente pode não dar conta de tudo. Então, de fato, muda significativamente, né, essa interação, mas muda, sobretudo, o desafio que se coloca ao professor nessa qualificação da pergunta do aluno. E é nesse sentido que me parece, né, estar presente também outras dinâmicas que não se reduzem apenas à informação que é mediada na tecnologia, mas dinâmicas que envolvem até linguagens outras, né, gestuais, corporais e outras maneiras de comunicação que vão até o toque, no sentido de uma compreensão olho no olho, que não é substituível pelas tecnologias. Essa é uma discussão até que foi com a terceira onda do Alvin Toffler, né? Como ficariam as relações interpessoais, o olho no olho, num trabalho virtual, né? Como ficaria isso? Então, não é o papel do professor não vai ser eliminado, não é eliminado, né, professor Moran? Não, o professor não é eliminado, mas me preocupa em que a apropriação que está havendo agora da educação à distância é pela tecnologia. As pessoas estão preocupadas em multiplicar formas convencionais de ensinar e aprender, quando o foco, tanto na educação presencial quanto na distância, é de mudar essa relação, torná-la muito mais participativa. Então, não é com a educação à distância que tem que mudar, é todo o processo de ensino-aprendizagem, é que ele deve focar muito mais o aprender do que o ensinar, ou o ensinar em função do aprender. E ao aprender, seja presencialmente ou à distância, o papel do professor muda. Ele é um, como colocou muito bem a Maria Luísa, ele é um intermediário, um mediador, é um orientador, é um gerenciador de aprendizagem, só que ele tem que aprender esse novo papel. Como fazer isso quando os alunos não estão todos eles juntos, como ele estava acostumado? Esse é o novo desafio. Me preocupa que ainda boa parte das universidades se preparam para colocar o conteúdo dado no presencial na internet, por exemplo, que significa pegar um curso e transportá-lo de forma quase literal a um outro meio, sem mudar toda a estrutura interacional, principalmente comunicacional. Isso aí é grave. Então, o papel do professor é fundamental dentro desta perspectiva mediadora. Adaptar o curso, né? Seria também pegar o curso e montar um curso e botar na televisão, que também não dá certo, né? Ok, a Nerci de Mato Grosso agora vai falar com a gente. Oi, Nerci, obrigada pela sua participação. Pode falar. Que é a Nerci do Teleposto Dione Augusta de Cuiabá. A minha pergunta é a seguinte: diante do desenvolvimento do mundo, né, que o mundo está passando, né, quando falamos em educação à distância, o Brasil ainda não se encontra muito atrasado? Ok, obrigada, Nerci. Professor Silveira. Certamente o Brasil não está à frente da educação à distância como as distâncias do Brasil requereriam, não é verdade? Isso por quê? Existem muitas razões. O Brasil, em primeiro lugar, ele tem um déficit educacional muito grande. Estou falando de educação presencial.
Estou falando da educação em geral. Nós, neste final de século, é que universalizamos praticamente, ainda deixando à margem muitas crianças, o ensino fundamental. Nós estamos atrasados, não é em educação à distância, é em educação e, consequentemente, em educação à distância também. Eu acho que é importante nós estarmos sempre ligados a essa pertença da educação à distância à educação como um todo. A proposta educacional, a política educacional de um país que se quer democrático, justo, solidário, e não atribuir um atraso à educação à distância isoladamente, como também não atribuir um atraso à educação isoladamente em um país que tem atrasos na área social que são enormes, não é? O que é importante, então, da sua pergunta, Nerci, de Cuiabá, é a responsabilidade que pesa sobre os educadores de promover uma educação à distância sem distanciamento da educação e uma educação sem distanciamento da sociedade e da cultura que nós queremos construir. Isso é que é importante. Ok, agora a participação é da Leonor, também do Mato Grosso. Oi, Leonor, pode falar. Aqui é do Telecurso Marechal Dutra, Rondonópolis, Mato Grosso. Sabemos que a tecnologia está bastante avançada no Brasil, inclusive a educação à distância. A nossa preocupação é a seguinte: será que com a educação à distância não vai deixar o aluno mais acomodado do que a educação presencial? Obrigada, Leonor. Maria Luísa, gostaria de comentar? A primeira questão é que nós estamos aqui falando de educação, mas ela também está dirigida a uma sociedade, e é a sociedade que a gente se propõe, como disse o professor Lobo, democrática, solidária, fraterna, justa. E a pergunta vem na direção de como que nós vamos dar conta disso, né? E, na verdade, esse presencial e a distância, o que ele vai exigir é muito mais do que aparentemente se coloca. A experiência aponta que, no presencial, eu diria até uma figura do aluno coruja, aquele que vai para a sala de aula, presta atenção, mas ele não está ali, mas ele frequenta todas as aulas. No à distância, quando há necessidade dessa troca imediata, ele precisa, de fato, fazer a sua contribuição, elaborar alguma coisa para trocar. E é nesse sentido que há um mito de que não há muito trabalho na educação à distância, mas exatamente o contrário. A educação à distância, ela exige muito mais do aluno, exige muito mais do professor, e é por isso que esse momento em que o à distância e o presencial se combinam, se completam, faz com que a qualificação da educação como um todo também se coloque. Então, esse movimento da educação à distância, ele está exatamente trazendo uma resposta, né, ao sentido dessa exigência. E é isso que eu acho que fica pouco compreendido às vezes. Ok. Daqui a pouco a gente volta conversando sobre a aula virtual. Até já. No início do programa, vimos que no ensino fundamental a participação do professor é muito importante, principalmente pela característica do aluno. Mas cada vez mais o ensino virtual ganha espaço no ensino médio e no superior. Por causa do tamanho do nosso país e dos problemas educacionais brasileiros, cada vez mais cursos virtuais deverão surgir no ensino médio, principalmente no superior. O mercado passa a exigir uma melhor formação do profissional.
A procura pela educação continuada aumentou. Nos últimos anos, iniciativas educacionais vêm se ampliando, inclusive com a participação da iniciativa privada. O projeto TV Escola da Secretaria de Educação à Distância, do MEC, também recebeu investimentos para atender ao aumento da demanda. A educação à distância é um caminho tentado há algum tempo. Ok. Professor Moran, eu acho que a dúvida de muitas pessoas, principalmente quem não conhece bem a fundo a educação à distância, é o que muda no conceito da aula, né? Como é? Tem tempo, não tem tempo? Tem um horário determinado? Quais são os rituais que fogem aos rituais normais da escola, né? Bom, há muitos tipos de aula e de processos de educação à distância. Eu queria falar um pouco destes novos que estão começando a chegar, porque são os que nos vão colocar alguns desafios maiores. Então, o conceito de aula muda em que sentido? Você pode recriar algumas das situações convencionais na medida em que você conecta os alunos com um professor em uma parte do tempo em tempo real e outra parte do tempo quando um quiser. Então, por exemplo, quando um grupo de alunos tem internet, que eu sei que não é a situação da maioria do Brasil, mas para onde estamos começando a caminhar. O professor pode, por exemplo, enviar alguns textos com antecedência, sugerir atividades, organizar pesquisas, e os alunos podem trabalhar individualmente, em grupo, e trazer resultados, e em algum momento os alunos e professores se reúnem ou fisicamente ou telematicamente para debater. O que eu quero dizer, o professor tem que preparar um pouco mais com antecedência todas as etapas, mas é o aluno que vai procurando, em determinados momentos, ler, pesquisar e comunicar-se. Com as novas tecnologias, você pode aprender em tempos diferentes, mas pode também aprender com grupos. Eu oriento grupos de aprendizagem à distância, hoje, que eles fazem trabalhos em grupos através da internet e depois colocam os resultados numa determinada página. Então, esse tipo de situação é nova e cada vez vamos ter possibilidades de alguma forma, recriar as possibilidades de interação que já tínhamos no presencial. Mas isto são situações ainda não de toda a população, mas eu, de qualquer forma, eu queria dizer que em algumas situações de educação à distância, nós teremos muita mais interação audiovisual. Sem falar dos caminhos novos que vêm com a banda larga, com outras novas tecnologias, onde realmente nós veremos e ouviremos o aluno e o aluno verá e ouvirá o professor. Este é para onde nós estamos caminhando. Eu creio que tem algumas palavras-chave que não são do domínio, não é meu, não, de repente não é de muita gente, que é telemática. Telemática. Você falou ali, vamos telematicamente, o que seria isso? Toda a comunicação à distância, por exemplo, via redes, por exemplo, a internet é uma rede telemática, você está conectado através de linha telefônica ou de outras redes de fibra ótica, juntando pessoas que estão em lugares diferentes. Ok, nós temos agora uma ligação do Rio de Janeiro, de Paraíba do Sul, é a professora Samira. Olá, professora Samira, obrigada pela sua participação. Falar. E a pergunta é a seguinte: como lidar com os professores mais resistentes às mudanças? Professor Silveira. Lidar com resistências sempre foi um desafio grande, não só da educação, mas... Acho que em todas as áreas, né? Todas as áreas, né? E esse lidar com resistências, ele, em primeiro lugar, ele tem que ser desmistificado. É fato que a mudança ameaça. O que é diferente, nós queremos conhecer bem. Então, a primeira coisa é abrir o espaço de compreensão, abrir o espaço de discussão, trocar ideias, como está sendo esse programa. Estamos vindo de três lugares diferentes, três universidades diferentes do Brasil. Estamos aqui interagindo e colocando dúvidas e questões sem respostas redondas, respostas que vão se construindo nesse fazer experiência. E é natural que o professor
tenha dificuldades, como ele tem dificuldades com os novos países que surgem no mundo, com as novas estrelas que são descobertas, que nome vai ser dado, a que distância estão, e aí nós também temos. Olha, na verdade, o caminho que eu gosto de atacar as resistências é o caminho da comunicação. E um grande aliado meu tem sido Carlos Drummond de Andrade com o poema As Cartas do Meu Avô para Minha Avó. Ele, num tempo muito depois, encontra as cartas que o seu avô, de um lugar distante, escrevia para sua avó, porque seu avô estava viajando, e ele descobre uma interação de amor enorme entre os dois. Professor resistente à distância, ou a mediações da sua distância. Pense nas cartas do seu avô à sua avó. Mas isso é a Samira teria que dizer para esse professor resistente. Tá certo. Agora a professora Palmira, de Goiás, vai participar com a gente aqui do programa. Olá, Palmira, obrigada pela sua participação. Pode falar. Eu sou multiplicadora do Núcleo Tecnológico Educacional de Anápolis e a minha pergunta é a seguinte. Em se tratando de capacitação não presencial de professores, como garantir uma capacitação de qualidade quando a carga horária dos cursos é muito pequena em função da jornada de trabalho dos professores? Obrigada. Professora Maria Luísa, gostaria de responder? Palmira, você está colocando uma questão muito séria, no sentido da compreensão da formação dos professores. No sentido de que, se para o professor continuar sua formação, ele precisa de tempo para estudar, é preciso também avançar, inclusive nas pautas sindicais, de que o professor seja remunerado no seu tempo de estudo, porque esta é uma condição da qualificação desse professor e da educação que ele pode proporcionar aos seus alunos. Então, de fato, a educação à distância, ela também convive, nesse caso, com a dificuldade das políticas públicas de formação de incluir como condição do exercício profissional o tempo de estudar. E é nesse sentido que, de fato, as cargas horárias não são compatíveis com essa necessidade do professor ter tempo também de estudar. Ok. Tem um e-mail da Maria José, do Rio Grande do Norte. Ela pergunta o seguinte: quais as estratégias que podem ser utilizadas na educação continuada, professor Moran? Maria José, há muitas estratégias. Aí depende também do tipo de curso, da duração. Há cursos que são curtos, há cursos que são longos. Então, as estratégias, fundamentalmente, é motivar continuamente o aluno, estar em contato com ele, ter, se não é o professor, ter monitores que façam esse papel de ligação, porque deixar uma pessoa sozinha o tempo todo, ela tem que ter muita maturidade intelectual e emocional para fazer um trabalho adequado. E creio que, quando falava destas tecnologias como a internet, etc., o que vão nos ajudar muito é a manter um diálogo constante entre professores e alunos. Você tem uma dúvida, você coloca. Você coloca para o professor e coloca também para colegas através de que chama-se fórum ou listas de discussão. Você coloca questões para serem discutidas. E o professor, ele ajuda, ele incentiva. Depois também, é importante hoje você disponibilizar o que os alunos colocam. Significa que os alunos produzam e os outros colegas vejam o que está sendo produzido. Então, seja num ambiente virtual, há programas que permitem colocar páginas, colocar trabalhos, que o próprio aluno, no meu caso, por exemplo, o aluno diretamente coloca suas contribuições ao curso. Mas o papel do professor de articulador, de gerenciador, ele é fundamental. Então, o que diria, a estratégia mais importante é motivar, incentivar e fazer com que haja uma interação efetiva entre os alunos e que divulguem as suas produções, as suas pesquisas.
Um pouco do que nós fazemos aqui no Salto, ou o que nós fazemos aqui no Salto, é educação continuada, certo? Sem dúvida, sem dúvida. Ok. Em que a educação à distância pode contribuir para a educação continuada? É a pergunta do Renato, do Paraná, professor Silveira. Eu acredito que a educação à distância, ela é um instrumento fundamental nessa educação continuada. E nós vivemos em um mundo em que qualquer profissional, em qualquer área, está permanentemente necessitando de acompanhar o seu campo. E a verdade é que, se nós usamos uma mediação de tecnologia de informação e de tecnologia de comunicação com objetivo educacional, isto é, de fazer com que o sujeito se construa como conhecedor, absorva a novidade na sua área, crie critérios para distinguir aquilo que é importante e aquilo que não é importante no seu desenvolvimento pessoal, que é desenvolvimento profissional também, eu acredito que nós estamos usando de esperteza. Nós não estamos desviando ele do trabalho. Nós estamos no trabalho, dando a ele a oportunidade de ser mais apto, de ter mais segurança, de ter mais interlocução com o que acontece em sua área. Então, a educação à distância, ela tem tido no mundo um grande desenvolvimento naquilo que vem sendo chamado a educação para toda, por toda a vida, ao longo de toda a existência. Essa educação que se torna cada vez evidentemente mais necessária, dado o movimento de ideias. E aí, as estratégias, elas são variadas. Há determinadas coisas que nós não podemos simplesmente dizer resolvemos isso através de estratégias de educação à distância. Muitas vezes será simples estimulação para uma busca. Por exemplo, se nós pensarmos no campo da saúde, quantas vezes será necessário levar uma motivação estimuladora para a promoção de determinados cursos que necessariamente serão presenciais? Em outras áreas, nós poderemos suprir essa carência de atualização totalmente pela presença virtual, seja dos especialistas, seja também dos fatos e dos fenômenos, dos processos, porque eles podem ser mediatizados. Por exemplo? Por exemplo, nós no Salto para o Futuro. Se olharmos o que acontece nessa mesa, vemos que você tem um notebook na sua frente. Você está recebendo aí os e-mails que estão chegando através da internet, em tempo quase real. Você nos lê. O que, que é isso? Essa pessoa, nós não estávamos falando, eu agora falei sobre isso porque você pediu o exemplo, mas essa pessoa está vendo que aqui é uma fonte de informação. Você não está respondendo porque você tem uma tarefa que é coordenar, os professores estão na mesa. Mas, do contrário, você poderia estar respondendo e essa pessoa via que existe um novo meio de comunicação. E isso criaria uma nova forma de interação. Esta pessoa, pelo simples fato de estar vendo um salto para o futuro, ela está se atualizando, entrando em contato com realidades novas e que exigem dela novas aberturas de cabeça e novas competências, inclusive físicas, para acertar a tecla direitinho que vai chamar o e-mail e não mandar o e-mail. Tá certo. Professora Maria Luísa, eu gostaria que a senhora falasse um pouquinho do papel do professor online. A gente ficou preocupado, né? Existe uma preocupação real do professor se essa profissão dele vai ser extinta, o que não é a realidade, mas e o professor online, o professor que vai trabalhar com educação à distância? O que se exige dele? Olha, nós estamos, inclusive, com uma experiência bastante interessante, né, na Universidade de Brasília, na Faculdade de Educação, e nesse momento a gente coordena esse curso com mais 12 colegas,
E esse curso ele é dirigido para 235 alunos no Brasil todo. E o que o professor online começa a se dar conta é que para eu, professora, ter 235 alunos, eu não tenho como responder um e-mail para cada um, mas eu tenho que criar estratégias que agrupem esses alunos e nessa condução do processo de aprendizagem dele, não só eu tenho que planejar muito bem toda a disponibilização de recursos que ele precisa para desenvolver as habilidades que na minha disciplina são necessárias, como eu compartilho isso com mais tutores. E que tutores são esses? São profissionais, professores, que estão comigo conduzindo a organização da aprendizagem desses alunos. O que há de novidade nesse professor online é que você pode estar em contato com, por exemplo, 235 alunos, a partir de fóruns de discussão, onde já nesse curso, que começou em julho, nós estamos há praticamente 10 meses de curso, nós já abrimos 22 fóruns de discussão em 6 disciplinas, que permite o exercício entre os alunos dessa troca. E que eles vão descobrindo, e o professor também vai descobrindo, e vai sendo alimentado, inclusive por desafios não previstos anteriormente. Quer dizer, a grande gratificação que a gente tem, né, no professor online é que você planeja, mas há muito espaço de criatividade na condução do processo. E é isso que faz com que seja quase interminável a possibilidade de você estar criando, recriando estratégias e conduzindo um processo bastante dinâmico e participativo. Tá ok. Obrigada. Mônica, nós temos perguntas por fax. Teleposto Sesc de Ramos, Andréia, telecursista, pergunta o seguinte: o que se explica desta frase? Não há uma forma única nem um único modelo de educação. Professor Moran. Quer dizer, o processo de educação é sempre o mesmo, de ajudar a compreender, a enxergar melhor o mundo, a poder modificá-lo e fundamentalmente a realizarmos como pessoas, sermos pessoas felizes. Então, nesse sentido, estamos sempre procurando o mesmo objetivo. Mas a forma de realizar isso, de conseguir isso, varia. Então, quando eu digo que há várias formas de educar, é nesse sentido que há processos que são mais de motivação, são mais de curta duração, há alguns que são mais de complementação. Você que já está formado, para você continuar acompanhando o que está acontecendo, você faz determinados momentos mais intensos de aprendizagem, no que chama de educação contínua. Então, há vários momentos dentro desse processo, mas fundamentalmente visando o mesmo objetivo, que é o de aprender continuamente. Nossa profissão de educadores é uma profissão extremamente interessante, apesar de que às vezes não bem reconhecida socialmente, que somos remunerados, somos preparados para aprender e ajudar a aprender. Então, o ensinar, no fundo, não é mais do que um dos processos mais ricos de aprendizagem. E o professor tem que ser o maior aprendiz, ser aquele que está aprendendo e ajudando a que o outro aprenda. Então, seja no presencial ou à distância, o desafio é esse. Há momentos, e eu creio que isso nos desafia, em que na sala de aula nós não fazemos o mínimo, nós temos interações pequenas, nós impomos as coisas, então temos que mudar tanto no presencial quanto na distância. A questão para mim não é de qual é a melhor, não é de dizer se uma é melhor que a outra, se uma é superior à outra, são dois processos que se adequam às circunstâncias de cada um. Ganhamos muito estando fisicamente presentes, mas há momentos porque não podemos estar, valorizando exatamente o melhor, também conectados. E o que eu dizia é que tanto estando juntos fisicamente, quando estando conectados, se temos esse mesmo foco, nós estamos aprendendo. Okay. E tudo vai mudar nesse sentido. Ok. Antes da gente ir para o intervalo, eu tenho um recado para os professores, que é o seguinte: todos os textos desta série, que fazem parte do boletim, estão disponibilizados na internet, tá? Na nossa homepage, que é www.tvebrasil.com.br/salto. Daqui a pouco voltamos com as principais questões da educação à distância. Até já.
que é educação à distância. É o que estamos discutindo no programa de hoje. A partir de agora, você fica sabendo quais as principais questões levantadas pelos nossos convidados. Quero começar pelo professor Moran. Quais são os pontos mais importantes que o senhor, sobre a educação à distância, que o senhor gostaria de ressaltar? Bom, em primeiro lugar, que está mudando tudo na educação, tanto na educação presencial como à distância. Primeiro, essa ideia de educação contínua. Nunca vamos parar e temos o foco em aprender de forma significativa, ampla, fisicamente juntos ou conectados. Então, a primeira ideia da educação contínua. Depois, que a própria educação presencial, ela muda com as tecnologias, principalmente as tecnologias interligadas, as conectadas. Uma parte do que nós fazemos não vai ser somente estando juntos na sala de aula, mas também conectados. O professor vai poder enviar e receber mensagens e os alunos estarem interagindo entre si fora do espaço físico da sala de aula. E na educação à distância, antes era o aluno sozinho recebendo materiais e respondendo questões. Hoje é também alunos em grupo pesquisando, interagindo e trocando informações com professores e tutores. Então, a educação presencial está mudando, a educação à distância também começa a mudar, apesar de que ainda uma grande maioria, infelizmente, de universidades que optam por estilos conservadores de educação, ou seja, no fundo, de colocar, por exemplo, na internet, no fundo, o pior da educação ou do ensino presencial. Então, eu creio que isso é o que vai mudar. Ok, professor Silveira, o que o senhor gostaria de destacar? Eu queria chamar atenção, em primeiro lugar, para não uma preocupação específica com o tema educação à distância, e sim a educação à distância como um dos componentes da nossa grande preocupação com a educação. Em segundo lugar, lembrar que a educação, ela é uma comunicação especialíssima. Ela não é só comunicação, ela não é só transmissão de informações, ela é uma comunicação especialíssima. A mudança existente nas mediações da comunicação obrigam a educação a mudar-se, porque a comunicação humana mudou. Então, a educação humana também muda. Mas essa mudança da educação tem algumas âncoras, né, que precisam permanecer muito claras. A primeira delas é que a educação se faz como um processo de interação, não um processo qualquer, um processo de interação interpessoal, mediado. Segundo, há uma relação de simbiose entre educador e educando, e os educandos se educam entre eles também. E okay, terceiro, professor, os meios têm que ser educativos. Ok. Professora Maria Luísa. Eu queria primeiro chamar a atenção ao fato de que nós estamos falando aqui de educação em nosso país. E pelas próprias perguntas, há preocupação de acesso, de possibilidades tecnológicas. E há um dado muito preocupante de que nas últimas eleições de 98, 70 milhões de eleitores, portanto com 16 anos e mais, não têm o ensino fundamental. Isso é um dado que nos preocupa, porque são 67% dos eleitores que escolhem o projeto de sociedade que os seus eleitos irão praticar. E isso traz uma preocupação na educação à distância com relação ao acesso à educação básica. Então, essa educação continuada, que outros países, né, que já têm educação básica resolvida, ela é uma questão apenas de estratégias de oportunizar a continuidade da formação. Mas, para nosso caso, há de fato uma carência, uma necessidade de atender a este mundo de 70 milhões de pessoas. E é nesse sentido que a pergunta sobre tecnologias e acesso, ela também tem um componente político. Ou seja, num país de analfabetos e de pessoas com dificuldade de acesso à escrita, ainda é uma luta política, uma biblioteca pública em qualquer município, qualquer cidade, ainda é uma luta política o acesso ao rádio, à televisão aberta, a possibilidade pública do rádio e da televisão, como também é ainda uma questão política, e vai ser por algum tempo, o acesso à internet.
E aqui eu queria lembrar que Paulo Freire, em 63, quando se propôs fazer uma alfabetização no Brasil inteiro, o fez com uma tecnologia de ponta à época, que eram os slides, inclusive bastante baratos, né, segundo ele próprio, né, que era uma proposta polonesa, o que ele conseguiu de mais barato, mas era o cineminha da favela, era o cineminha do Nordeste. Então, não há essa coisa de dizer primeiro o pod-giz ou o giz, depois a escrita, depois então a internet. Eu acho que nós estamos diante de um desafio de lutar politicamente por todas as possibilidades que a tecnologia já dispõe hoje no mundo e que não é difícil que com a organização política se requeira para o Brasil. Então, a luta é também política, não é apenas no campo do pedagógico ou no campo das tecnologias. Ela é fundamentalmente a articulação dessas três questões. Ok. Nós ainda temos algumas perguntas que não puderam ser respondidas, mas que vão ter resposta depois do programa pelos nossos especialistas. Salto para o Futuro de hoje fica por aqui. Agradecemos as presenças do José Manuel Moran, professor de Novas Tecnologias do curso de Televisão da USP, Silveira Lobo, que é professor de História da Universidade Federal Fluminense, e Maria Luísa Angelim, professora da Faculdade de Educação da Universidade de Brasília. No próximo programa, você vai saber como está o ensino à distância no nosso país. A gente se vê amanhã. Tchau.